Oi, gente, tudo bem com vocês? Então, antes da gente começar, se inscreve, deixa seu like e ativa o sininho de notificação antes da gente ir nessa aventura louca. Então, vamos lá, gente, vamos começar. O X é uma temporada maneira, legal. Tem várias pessoas fazendo, né? Zap, X, blá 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 blá, não sei do que. Aí, eu vou fazer. Então, cinco coisas. O X, se ele encostar na gente, a gente é eliminado, por isso que a gente vai correr muito. A caixa foi ele que enviou mesmo. Não é nada combinado, porque senão não tem nem graça de jogar. Quarta, a gente vai planejar os planos, tudo que a gente vai fazer. Se a gente não conseguir a dica, a gente não consegue a dica e nem acertar quem é a pessoa. De vez em quando, às vezes, vai ter chute ou não da pessoa. Se a gente acertar, a gente acaba essa temporada e vai começar outra. E mais duas, que vai ser segunda-feira, às 2 horas da tarde. E sexta, sábado e domingo eu não vou poder gravar vídeo, porque eu vou ter que estudar, entendeu? Beijo pra vocês. Ótima quarentena.